Cesar partiu, botou na área, vem cortando a defesa do Madureira, tira dali o perigo. A bola volta novamente para o Vasco. É o Paulinho, domina lá pelo lado direito. Botou a bola para o Paulo Henrique. Tentou, cruzou na boca do gol. Bem, o Léo tocou, fez gostoso! Começou na falta cobrada pelo Paê, a defesa afastou, ela veio lá pro pé do Paulinho, que encontrou o Paulo Henrique lá na direita. O Paulo Henrique dominou, cruzou rapidinho de pé canhoto. O Léo se antecipou, posição legal, deu um tapa na bola por cobertura e tirou a bola do goleirão. Léo abre o placar em São Januário. Agora na Calheiros TV, Vascão da Gama, mostra o teu poder, Vascão! Mostra o teu poder, Vascão da Gama 1, Madureira 0!